Futsal de Inverno 2024. Arthur Nogueira, Melhores Momentos. Itamaraty Versus. Pura Amizade, Ágape, canal Djalma de Souza. YouTube.
uma só paixão. Futsal de acha emoção invade o ginásio, vibra, a galera invade. Itamaraty pura amizade, um jogo de gigante, a história se faz. Futsal de acha emoção invade o ginásio. Nunca cura.